Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 45, versículos 1 e 2, 6 a 9. Meu coração ferve de palavras boas e digo: meus versos são para o rei, minha língua é pena de um hábil escritor. Tu és o mais formoso ser humano, a graça se derramou em teus lábios, por isso Deus te abençoará para sempre. Teu trono, ó Deus, permanece para todo sempre, e o governo de teu reino é de justiça. Amas a justiça e aborreces a maldade. Por isso, Deus, o teu Deus, que ungiu com óleo de alegria acima de teus companheiros, tuas vestes cheiram mirra, aloés e cássia, e palácios de marfim partem harmonias que te alegram. Filhas de reis te cercam. À tua direita estava a rainha adornada de ouro de Ofir. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de João, capítulo 18, começando no versículo 28. De Caifás levaram Jesus para o palácio do governador. Era cedo. E eles não entraram no palácio para não se contaminarem e assim poderem comer a ceia pascal. Então Pilatos saiu ao encontro deles e lhes disse: que acusação vocês trazem contra esse homem? Responderam dizendo: se ele não tivesse agido mal, não o estaríamos entregando a você. Pilatos disse-lhes: são vocês que devem tomá-lo e julgá-lo, conforme a lei de vocês. Os judeus lhe disseram: não temos permissão de matar ninguém. Assim se cumpriu a palavra que Jesus tinha dito, indicando o tipo de morte que iria morrer. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Hoje, oremos pelo povo brasileiro, por toda a humanidade, oremos por justiça social, oremos pelas famílias enlutadas, pelas pessoas enfermas, por aquelas que sofrem tribulação. Oremos por paz, oremos por proteção. Oremos. Deus compassivo, que criaste a humanidade à tua própria imagem, concede-nos a graça de lutar sem temor contra o mal e jamais nos conformarmos com a opressão. E para que usemos com reverência a nossa liberdade, ajuda-nos a empregá-la na manutenção da justiça entre os povos e as nações, para a glória de teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Deus eterno, em cujo reino perfeito nenhuma espada é desembainhada, a não ser a espada da justiça, e nenhuma força é conhecida, a não ser a força do amor, guia-nos e inspira o trabalho de quem luta pelo teu reino, para que todas as pessoas encontrem segurança no amor que afasta todo medo. E na companhia bendita de todos os santos e santas, revelada em Jesus Cristo, nosso Salvador. Amém. Coloquemos agora diante da presença de Deus as famílias enlutadas, as pessoas enlutadas. Deus,
Conforta, ampara e fortalece a essas famílias, Senhor, a essas pessoas. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara-nos e conforta-nos neste luto e desespero. Dá-nos esperança em meio à angústia e a graça de contemplarmos a ressurreição por Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, olha para as pessoas que sofrem por conta da fome, do desemprego, da miséria, do desalento, do desamparo, do abandono. Senhor, livra-as do desespero. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem dor e sofrimento. Se com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados e socorre suas almas e os sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Deus, derrama bênção de saúde. Bênção da saúde, Senhor, para todas as pessoas que agora se encontram enfermas. As pessoas vítimas da Covid. As pessoas que sofrem com a síndrome pós-Covid, com as sequelas do vírus. Senhor, derrama bênção da saúde sobre essas vidas. De forma especial, mais uma vez, coloco diante de Tua presença, Senhor, a vida do nosso irmão, amigo e companheiro do canal Paz e Bem, Mauro Lopes. Deus, derrama bênção da saúde sobre sua vida. Oremos. Senhor Jesus Cristo, médico dos médicos, socorre esta pessoa que aqui se encontra, acometida de enfermidade. Revela em seu coração a plenitude do teu amor, fortalece seu organismo e dá conforto a seu corpo, para que seja plenamente sarado. É o que pedimos em Cristo Jesus. Amém. Deus, Pai de amor materno, nos protege, nos guarda, nos livra de todo mal e perigo. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram. Damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Coloco diante da presença de Deus todas as pessoas que agora escutam este ofício. Os pedidos de oração foram colocados no chat, na estreia, nos comentários dos vídeos. Senhor, por tua infinita misericórdia, escuta a nossa prece. Oremos. O Senhor nos enriqueça com a sua graça, nos honre com sua bênção celestial, nos defenda de toda adversidade e nos afaste de todo mal. O Senhor receba as nossas orações e graciosamente nos absolva de nossas faltas e pecados. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração.
Oremos, o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu reino, poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. Confiemos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. O Senhor nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós e tenha misericórdia de nós. O Senhor sobre nós levante sua face e nos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, agora e para sempre. Amém.